Olá, criança, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Marina. Estamos aqui com a nossa aula de matemática, dando continuidade às nossas análises de chance por eventos aleatórios. O que que nós estamos vendo? As possibilididades de alguma alternativa, né? Quais são as possibilidades que nós temos, as probabilidades de acontecer um evento e quais as chances que nós temos? Agora, para a gente entender um pouco melhor esse conteúdo, eu quero que você acompanhe comigo essa situação aí na telinha. Um grupo de amigas planejam marcar um almoço para promover um reencontro. Definiram que o almoço será feito em junho e sortear o dia para a realização. Qual a probabilidade de que no sorteio o almoço ocorra em um sábado? Aí observe aí, quantos sábados se tem? Qual vai ser a probabilidade? Olha só, nós temos o do dia 3, o dia 10, o dia 17, o dia 24 e o dia 31. Nesse mês aí de junho de 2021, quantas chances, né? Qual a probabilidade de sair um sábado? Nós temos aí, olha só, cinco possibilidades, né? Cinco probabilidades, porque existem cinco sábados nesse mês, em 31 dias, né? Porque o mês é de 31. Então, pode sair qualquer um desses sábados. Pode sair o sábado dia 3, pode sair o do dia 10, pode sair do dia 17, pode sair do dia 24 ou pode sair do dia 31. Essas aí são as probabilidades. Então, agora aqui, qual a probabilidade do almoço ocorrer depois do dia 15? Agora, elas já não estão aqui mais se preocupando com o sábado. Elas querem apenas que esse almoço aconteça depois do dia 15. E aí, quantos dias nós temos depois do dia 15? Ah, nós temos o 16, o 17, o dia 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 e 31. Então, nós já temos, né, 16 probabilidades em 31, porque o mês tem 31 dias. Então, aqui elas têm mais chances, né, de sair mais dias, certo? E nessa situação, qual a probabilidade do almoço ocorrer em um domingo depois do dia 15? Agora é só os domingos que tem depois do dia 15. Então aqui, olha só, nós só temos apenas dois domingos. O dia 18 e o dia 25, mais de 31 dias, né? Que é o mês. Então, aqui no caso, assim teremos a probabilidade de 2 em 31 do almoço ocorrer no domingo após esse dia. Professora, mas por que 2 em 31? Porque o total de dias aí são 31 dias. Então, eles têm duas opções de ocorrer em caso de 31 dias. Agora, nós vamos fazer mais uma, analisar mais uma situação. A professora de Maria listou no quadro cinco temas de pesquisa para sortear entre os grupos de alunos. O grupo de Maria ficou muito interessado em um dos temas, sendo que o grupo de Maria, a primeira equipe, participou do sorteio. Qual é a probabilidade entre o grupo sortear o tema desejado? Olha só, eles têm quantos temas? Cinco temas. E eles gostaram de um, tiveram interesse num tema. Qual a possibilidade deles retirarem, sendo que eles forem o primeiro, né? A tirar, sendo que eles sejam o primeiro dos grupos a retirar? Só pode ser, eles têm aí uma probabilidade em 5, né? Ou seja, eles têm 5
né? Uma de cinco, porque ele tem cinco alternativas ali, cinco chances. Então, eles têm uma probabilidade em cinco de retirar. Se já outras pessoas já tivessem retirado, eles iam ter uma apenas de quatro, porque uma pessoa já tinha retirado e que não tenha saído o tema que eles gostariam, né? Então, quanto mais pessoas estariam retirando na frente deles, menos chances eles iam ter dessa retirada do tema que eles gostariam. Agora aqui, planejando um passeio de férias, a turma do quarto ano resolveu vender números de rifas de um computador. Fizeram 100 números de rifas para serem vendidos a R$ 5 cada. Sabendo que Júlia tem R$ 50 para comprar em números de rifa, qual a probabilidade dela ganhar o computador? Agora, olha só. Ela tem, né, R$ 50. E quanto que é a rifa? 5. O que que você vai fazer? Uma continha de divisão. Você vai dividir aí para saber quais são as chances dela. Porque cada um aí, né, tem é R$ 5 a rifa. Ela tem R$ 50. Vem aqui comigo. Ela tem R$ 50 e cada rifa é 5, né? Imagina, aqui com 10, se cada um for R$ 10, é que ela tem 2. Mais 10, ela vai ter 4. Mais 10, ela vai ter 6 chances, né? Mais 10, ela vai ter 8 chances. Mais R$ 10, ela vai ter 10 chances, não é isso? Por que que ela vai ter 10 chances? Porque cada 10 de R$ 50, a cada R$ 10, ela tem 2 chances. Então, com R$ 50, ela vai ter 10 chances, porque a rifa é apenas R$ 5. Dá pra gente fazer esse cálculo aí mental, né? Como se a gente estivesse contando R$ 5, é R$ 10 para dar 50, ó. 10, 20, 30, 40, 50. Utilizando nossos dedinhos da mão. Aqui nesse R$ 10, quantas rifas ela consegue comprar? Duas. Então tem duas chances. Com esses outros R$ 10, quantas rifas ela consegue comprar? Mais duas. Então, duas que ela tinha com esses 10, mais duas desse 10, ela já vai ter quatro chances. Mais duas desse R$ 10, que dá para comprar duas, ela vai ter mais duas chances. Duas, quatro, seis, oito, 10 chances. Vamos conferir. Assim, Júlia tem a probabilidade de 1 em 10 de ganhar o computador, né? Então, a cada sorteio, né? No primeiro sorteio, ela tem 10 chances, né? Então, ela tem 1 em 10 de ganhar o computador. E agora, para a gente finalizar, a turma em que Lorena estuda possui 20 alunos que estão vendendo números de rifas de uma bicicleta. Foram feitos 30 números para serem 300 números para serem divididos igualmente entre todos os alunos. Lorena fez a lista abaixo para controlar os números vendidos por ela. Aí olha só. Cada um, primeira coisa que você tem que descobrir, quanto cada um ficou. Eles tinham 300, dividiram para 20 alunos. Quanto será que cada um ficou? Já fez o cálculo aí? Aí vamos analisar aqui a quantidade que ela vendeu. Ela vendeu 3 para sua mãe, 2 para o tio João, 1 para tia Célia, 3 para o avô, 1 para o primo Vito e 5 para a Maria, né? Aí olha só, como Lorena poderá descobrir qual de seus compradores terá a maior probabilidade de ganhar a bicicleta? Qual é esta probabilidade? Quem é que tem mais chance dos que ela vendeu a rifa de ganhar essa bicicleta? Com certeza vai ser quem comprou mais rifa. Quem tem mais rifa tem mais chances de ganhar. Então, quem comprou mais rifas aí?
Foi Maria, né? Ela comprou 5. Então ela tem mais chance do que o primo Vito, mais chance do que o avô, mais chance do que a tia Célia, mais chance do que o tio João e mais chance do que a mãe dela. Porque ela comprou mais, ela comprou 5. Então ela aí tem mais possibilidades, certinho, de ganhar essa bicicleta. E nós hoje falamos sobre, né, matemática, sobre as probabilidades, as possibilidades, analisando aí as chances, né, de ter um evento aleatório, de acontecer. Então nós vimos que quanto mais possibilidades eu tenho, mais chances eu tenho de sair ou no sorteio, de ser sorteada ali aquele meu número que eu tenho. Se eu estou participando de uma rifa, quanto mais rifas eu tenho, são aquela quantidade de chances que eu tenho de ganhar. Se numa rifa eu compro 10 rifas, eu vou ter uma chance em 10, né? Vou ter 10 chances em uma, porque uma vai ser retirada. Então eu tenho a possibilidade, a probabilidade de sair uma em 10, né? A minha chance aumenta. Nós vamos finalizar por aqui. Te vejo na próxima aula. E você quer rever essa aula? Acesse a plataforma Eduque. Nela você tem acesso a essa aula e às outras. Até mais.